Galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai jogar 99 Noites da Floresta. Eu já joguei uma vez esse jogo, mas nunca consegui zerar ele. Como vocês estão vendo, eu só sobrevivi a 14 noites. Então, eu praticamente não sei nada desse jogo. Então, bora lá começar. Eu vou jogar só eu e talvez algum dia eu faça um vídeo jogando esse jogo com meus amigos. E também eu tô pensando em fazer um vídeo de Dead Rails. Bom, isso vai depender de vocês. Se vocês deixarem o like, comentar e se inscreverem, eu posso fazer os vídeos. Então depende de vocês. Começando, eu não vou indo com classe nenhuma. Eu vou só normal mesmo. Esse machadinho aqui é lento pra quebrar. Quando a gente tem um saco normal, a gente só consegue pegar 5 itens. Não. 5 itens. O que é nada bom. É muito pouca coisa, entendeu? Mas então vou tentar. Vamos lutear. Aqui tem parafuso. E se vocês não sabem, aqui nesse jogo a gente tem que encontrar certas crianças para... Sei lá o que acontece, mas a gente tem que encontrar crianças. Então bora lá. Eu vou sair. Eu vou tentar achar baús para lutear, pegar itens melhores, né? Tomara que aquele lobo não vem. Tem munição de revólver, mas a gente não tem nenhum revólver. Ó, ali em cima eu sei que tem coisa boa. E tem uma coisa que é muito essencial pro começo. Que aqui vai ter a lanterna, galera. Se tipo assim, o bicho lá vinha atrás da gente, a gente taca a luz na cara dele e ele some. Vamos voltar pro nosso fogueira. Eita, pica! É um lobo, Não, eu morri. Eu morri, galera. Então vamos começar de novo. Tá, galera, começando aqui de novo. Vamos pegar madeira. Cara, eu sou bem ruim nesse jogo, então eu vou morrer várias vezes. Mas eu espero que o vídeo seja bem legal. Então vamos. Galera, esse jogo, eu falo que ele é tipo uma cópia de Dead Rails. Só que tipo assim... Não uma cópia que chega a ser igual, mas... Tipo assim... O jogo queria fazer um negócio parecido com Dead Rails. Então o jogo fez um negócio parecido com Dead Rails. Parecido, não é igual. Mas eu falo que... Ó, já tem um baú. Por que vem um revólver? Vem. Caraca, galera.
Aí sim, hein? Veio um revólver aqui pra gente agora. Tamo bem. Mais munição. Tá chovendo, galera? Eu não sei. Acho que tá chovendo. Caraca, mas tem munição em qualquer lugar. Bom, a gente achou um revólver. E isso é coisa boa. Então, por enquanto, tamo bem. Foi mal, isso aqui. Bom, mas vamos continuar aqui, né? Pegar madeira. Alcançou nível 2. Por enquanto a gente não tem nada pra comer e nada pra se defender. Quer dizer, vou defender nada pra comer e nada pra se defender, só que contra o bicho lá. Que no caso é aquela raposa lá. Tá. Estamos na nossa primeira noite. Por enquanto não aconteceu nada. Vou matar esse coelho aqui pra gente pegar comida, né? Nossa. Aqui. Tá pegando. O bicho tá lá. Doido. Não tem como a gente fazer ele ir embora que a gente não tem lanterna. Sei lá, vamos esquecer que ele tá aqui. Tá. E ele sumiu. Então a gente já vai encontrar a primeira criança. Já vai ter que encontrar a primeira criança aqui. Quero que passa logo. Bom, aqui na bancada a gente tem algumas coisas pra fazer. Tipo, uma cama ruim. E também já dá pra gente alcançar, dá pra gente fazer a bancada de 4 em 2, 4 em 3 e assim em diante. Então, por hora, eu vou só pegando recursos, né? Eu já vi aqui, né? Oh, o comerciante de coisa chegou. Vamos conseguir um pé de coelho, daí a gente consegue coisas melhores. E vem de primeira, fi. Eu vou aí nessa casa aí pra ver se a gente acha alguma coisa, né? Nossa, e a gente já achou a toca do menino também. Então, galera, será que a gente consegue? Ó, tem mais uma coisa aqui, tem um baú. Tem uma lança, muito bom. Aqui tem carvão. Quais são as coisas da lança? Ah, tá. Então vamos lá matar os lobos. Aí tá pegando. Nossa, eu nem vi. Caraca, agora eu buguei. Matamos um lobo. Ai, cara.
Nossa, que susto! Eu nem vi. Nossa, a gente tem que tomar cuidado, galera. Nossa, eu tô com a minha vida quase zerada. Tô com a minha vida quase zerada. À noite, tá? Vamos voltar aqui amanhã. Correr lá pra chegar mais rápido. E já vamos dar um negócio pro comerciante, né? Oxi! Nossa, galera, eu peguei o negócio. Quando eu fui ver, o comerciante foi embora. Não, parece que ele tá comendo alguma coisa. Bom, eu vou ficar virado aqui. Até agora a gente tá bem caidinho. Que, cara, a pior coisa desse jogo é o início. Que hora que vai amanhecer, viu? Que hora que vai amanhecer? Eu sei que a gente pode encontrar um baú e a criança lá. E, e se eu falar pra vocês que a cada criança que a gente encontra, eu acho que os dias duram mais. Isso mesmo. Amanheceu, vamos lá na criança. A gente tem que achar todas as crianças. Caraca, carne de lobo pra todo lado. Bom, como a gente já sabe que é aquele lobo que tá com a chave. Toma. Cara, eu tenho medo de entrar aqui dentro do quê? E achamos a criança, a primeira criança, né? Levamos no baú. Já temos uma lança. Então a gente perdeu tempo. Vamos pra nossa fogueira agora. E vou pegar uns bifão. Pra gente assar e comer, que eu tô com fome. E depois eu vou ver se consigo um machado melhor. Com a pele de lobo que eu peguei, né? Deixar aqui. E criança eu vou deixar aqui. Ela já fez a barriguinha dela. Ó, barraca. Barriga. Eu tô falando. Preciso. Eu preciso urgentemente de um machado melhor. Tá. E um saco melhor.
Vamos ver. Vamos ver o que a gente acha por aqui. Tem um poço ali e eu vou evitar os lobos, obviamente. Se não sabe. Tá, vou pegar essa TV e vamos correndo pro lugar aqui. Eu vou... Ah, não. Tá, tamo bem por enquanto. Tamo de boa. Eu vou criar um mapa. Que mapa é bom. Oh, larguei de fazer. Oh, tem diamante. Pra cá. Diamante pra cá. Bom, por enquanto eu vou ficar aqui. E galera, a gente precisa de muitas coisas ainda. Tô meio doente, hein? Com o mapa a gente pode acessar ele aqui ainda. Cadê o bicho? Sumiu, tá com medo. Tomara que não fique com chuva. Cara, que hora que vai acabar acidente novamente? Que horas? Ficou de dia. Então, você já sabe. Vamos procurar coisas. Ai, não. Desbloqueei uma segunda criança. Vamos ver onde ela tá. Tá, eu não vou ver a criança agora. E sim, eu vou procurar coisa pra nós que... Cara... Os caras aí vai vir hoje à noite pra ir atrás da gente. Então, vamos logo. Ali, galera, isso, essa casa aqui é bom demais vir aqui, que tem, quer dizer, eu acho que quase todas as vezes esse baú vem arma. Caraca, conseguimos uma lanterna forte. Muito bom, bravo, muito bom. Vamos pegar coisa aqui, né? E principalmente vamos pegar comida. Eu tô quase morrendo de fome. Ah, não é aqui que dropa, não. É aqui. Cadê? Comida. Cara, eu não consigo sobreviver a esses doidos que vêm hoje à noite. Eu não sei se eu vou conseguir. Mas eu vou tentar. Caraca. Eu não consigo. Pra mim, a maior dificuldade esse jogo é sobreviver ao bicho lá até que fácil. Mas isso pra mim é difícil pra caramba. Então a gente vai ter que cuidar aí.
A gente tem revólver, só que com 7 de munição. Tá. Vamos nós preparados. Eu vou subir aqui em cima da barraca da Duri. Então, vamos lá. Ai. Caraca, meu. Estamos no dia 5. Ai. Tá. Vamos lá. Que eu tô nervoso. Ali já vem. Pode vir. Não, pode vir não. Pode vir não. Como é que mata esses bichos? Eita. Bugou, não consigo matar ele. É só eles dois? Espero que sim. Ó, munição de fuzil. Deu pra munição de fuzil. Boa. Ah, acabou. Eu tenho isso lá. Caraca, meu. O bicho vai matar a gente. Nem precisou. Tá. Eu vou construir. Vou construir um troço desse e um troço. Ah, acabou. Vou esse negócio aqui. Eita, chuva. E agora? Chuva. Tá, o que ele quer? Uma pele de lobo. Saco, cadê? Vou pegar o lobo aqui. Aqui, mano, que você tá fugindo? Vamos pegar um saco bom. Pele de lobo alfa é o que ele quer. Tá. Dava pra gente conseguir um machado bom? Tá. A gente fracassou? Fracassamos. Ah, não será mais seguro. Ó, minha lanterna. Ok, não dá pra abastecer a fogueira, porque o negócio tá molhado. E quando ele fica molhado, ele fica completamente azul. Gasolina! Isso, gasolina. Tem um negócio ali. Ô, vamos fazer. Vamos ver o que eu acho que é. Semente, tá de brincadeira. Ok. Pneu. Cadê o nosso fogo? Ah, é. O fogo se apagou, agora eu não sei onde é. É bem ali. Ok, eu tô com fome e eu preciso comer alguma coisa. E eu vou comer. Porque eu morro de fome.
Não fez sentido. Não fez. Então. Toma, fi, seu... Ai! Ih, morremos, galera. Nós morremos. Tá aí, nós morremos. Bom, eu disse que eu não sou muito bom em jogar esse jogo, mas se vocês gostaram, se inscreve, deixa like. Então é isso, galera. Tchau. E até o próximo vídeo.